lindos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim ensinar para vocês 10 DIYs e dicas para volta às aulas. Tem DIYs, customização de material escolar, dicas de organização, várias coisas bem legais, bem úteis, bem fofinhas, do jeito que a gente gosta. E vocês já têm pedido bastante vídeo de volta às aulas, então eu já vim trazer esse como primeiro vídeo do ano e eu vou trazer mais vídeos de DIY e volta às aulas também. Então, se você ainda não é inscrito aqui no canal, corre, já aproveita e se inscreve e ativa as notificações, porque em breve tem mais vídeos de DIY e volta às aulas, beleza? E se você gostar desse vídeo, não esqueça de curtir bastante, compartilhar com seus amigos, vamos fazer esse vídeo bombar pra mim poder postar bem rapidinho o próximo vídeo de DIY e volta às aulas. E também eu quero pedir uma coisa pra vocês. Todo vídeo eu peço pra vocês irem me seguir lá no Insta, no Facebook, nas outras redes sociais, mas eu queria falar uma coisa pra vocês. O YouTube não tá me avisando de todos os comentários que vocês fazem. Eu tô cansada de entrar em vídeo antigo e ter vários comentários que o YouTube não me avisou. E ter comentários às vezes de dúvida de vocês, umas coisas que vocês queriam uma ajuda, ou que vocês não entenderam alguma coisa no vídeo, ou que eu falei um pouquinho rápido demais, assim, vocês também não entenderam. Eu tô tentando melhorar, gente, eu juro que eu tô. Não sei se eu tô conseguindo, mas eu acho que eu tô. E enfim, o YouTube não me avisou e vocês ficaram na dúvida e eu fui ver comentários assim de meses atrás e eu respondi atrasado, mas respondi porque eu gosto de responder todos os comentários. Então, se vocês estiverem precisando de alguma coisa, comentaram aqui no vídeo e eu não respondi, foi porque o maravilhoso YouTube não me avisou. Então, se vocês tiverem alguma dúvida, alguma coisa que vocês quiserem falar comigo, vão lá no meu Insta ou na minha página do Face, manda uma mensagem pra mim, comenta uma foto, alguma coisa, que com certeza eu vou responder vocês, porque o Insta e o Face sempre me avisam, tá bom? Então, eu não tô falando isso pra divulgar o meu Insta nem o meu Face. Claro, se você quiser me seguir no Insta, curtir minha página do Face, eu vou ficar super feliz. Mas, assim, pra ajudar vocês, se vocês precisarem de alguma coisa, podem me procurar por lá, beleza? E antes de começar o vídeo, eu só queria dar um recadinho pra vocês. Na verdade, explicar uma coisinha que vocês têm perguntado. No último vídeo, eu chamei vocês de peixinhos, eu estou chamando agora de novo. E vocês me perguntaram por quê. E é o seguinte, quem me conhece há um tempinho, ou já prestou atenção no banner do meu canal, sabe que meu nome é Priscila Peixe. E eu queria um apelido carinhoso pra chamar vocês, pra ter uma coisa só nossa aqui do canal, sabe? Então, como vocês são minha família do YouTube, eu resolvi dar o meu sobrenome e vocês são meus peixinhos agora, beleza? Então, acostumem-se porque é assim que eu vou chamar vocês. Então é isso, meus peixinhos. Agora sim, vamos começar o vídeo. Bom, para o nosso primeiro DIY, vamos precisar de papel ofício colorido, eu estou usando rosa, uma fita dupla face, tesoura e cola branca. A gente vai começar recortando vários pedacinhos de papel do mesmo tamanho, tá? Aí, quantos pedacinhos você recortar, vai ser quantas folhas vai ter o seu bloquinho. Eu recortei três aqui para mostrar para vocês como a gente vai montar. É só alinhar todos os papéis um do lado do outro e ir colocando a fita dupla face dessa forma. Não encoste no topo do papel, tá, gente? Dá um espacinho. E aí cola em todos os papéis que você recortar. Depois é só ir recortando o excesso com a tesoura, para poder separar também os papéis. E se tiver algum excesso da fita, é só recortar também. Aí a gente vai juntar todos os papéis virados para o mesmo lado. Eu fiz mais alguns que eu vou acrescentar com esses também. E aí a gente alinha bem certinho aqui em cima e coloca a cola branca. Coloca bastante cola, tá, gente, pra poder colar bem os papéis e deixa secar bem antes dele ficar pronto. O meu secou por algumas horas. Ó, aí isso aqui já é o meu pronto, fica bem firme pra tirar o papel. E depois é só tirar esse plásticozinho que vem na fita dupla face e tá pronto o seu post-it. Fica muito igual, gente, muito legal. Dá pra fazer de todas as cores que você quiser também. Pro nosso próximo DIY, a gente vai precisar de lápis de cor, pincel e tinta preta, pode ser acrílica ou guache, tesoura, palitos de picolé, papelão, um papel mais grossinho, eu usei triplex, e um papel de ofício, e também cola quente e cola branca. Eu comecei recortando aqui um retângulo no meu papelão de 7 por 5 cm e no papel triplex do mesmo tamanho. Agora eu vou recortar aqui o papel ofício um pouquinho maior do que esse retângulo aqui. Pode ser um ou dois dedos mais largo, não tem uma medida certa. É grande o suficiente para poder encapar, tá, gente? Para poder dobrar para dentro, quer dizer. E aí eu vou cortar aqui nos cantinhos para poder facilitar na hora de dobrar. E vou dobrar assim dessa forma. Para poder marcar o tamanho do retângulo também. Aí eu vou tirar aqui o papelão e vou começar a colorir dentro dessa marcação, com todas as cores da minha preferência,
sem deixar nenhum espacinho branco entre elas, tá? Ó, finalizado, ficou assim. Colori aleatoriamente. Agora eu vou colar aqui esse papel triplex no meu papelão. O papel triplex é pra deixar lisinho, tá? Porque o papelão tem essas ondinhas. Você pode usar um papel cartão se você não quiser, não tiver o triplex. E aí eu vou colar aqui esse lado triplex na parte de trás desse papel que eu colori. Vou virar pra dentro com a cola essas abinhas pra poder ficar o acabamento bonitinho na frente. E aí esses excessos que ficam de papel é só recortar. Colar bem para o acabamento ficar bonitinho na frente. Agora eu vou pintar. Eu usei a tinta guache mesmo, tá, gente? Eu passei uma camada generosa, esperei secar e depois passei mais uma camada para garantir que não vai aparecer nem um pouquinho da parte colorida. Enquanto tá secando a tinta, eu vou montar aqui a nossa moldurazinha do quadro. São 9 palitinhos de picolé, um do lado do outro, mais 2 aqui do lado, e 2 que eu recortei pra fazer essas lateraisinhas, ó. Cortei exatamente do mesmo tamanho que eu quero que fique. Aí eu vou colar tudo com cola quente, tem que colar bem rápido, senão a cola seca. Bem alinhadinho também. E aí no final vai ficar assim, uma moldurazinha. Aí o meu papelzinho já secou. Essa parte de trás fica feio mesmo, porque a gente vai colar, não vai aparecer, não tem problema, tá? E aí eu vou colar, botar algumas gotinhas de cola aqui pra segurar. E tá pronto, o nosso mini quadro negro, pra gente poder fazer anotações, lembretes. Fica super fofinho, gente, eu adorei. E pra escrever nele, é só você pegar um palitinho, pode ser um palito de dente também, ou uma caneta que não tenha mais carga. E vai aparecer essa escrita colorida, mágica, super linda. Olha que fofo. O nosso próximo DIY é uma dica super simples. A gente só vai precisar de clips e de esmalte de unha. Eu vou simplesmente colorir os clips, pra gente ficar com clips coloridos. Fica muito mais estiloso, né, gente? Aí você espera secar e pinta do outro lado também, das cores da sua preferência. Eu fiz um vermelho aqui. Vou fazer um azul também. E fica muito fofo, gente. Olha que gracinha que fica no final. Vou colocar aqui no papel pra vocês verem. Não reparem a minha mão suja de tinta do outro DIY, tá? E agora, o próximo DIY, a gente vai precisar de glitter, das cores da sua preferência, uma caneta transparente e cola branca. E um pouquinho de água também. A gente vai pegar esse pouquinho de água e misturar com cola. Mais ou menos 2 medidas de cola para uma de água, tá? Mexer bem com o palitinho. E vou tirar a carga da caneta, segurar aqui e colocar essa mistura de água com cola aqui dentro. Ó, e agora eu vou sacudir muito bem para sujar bem por dentro a parte da caneta, né? E aí eu vou colocar as cores de glitter que eu quero usar aqui no papel. Vou dobrar ele dessa forma. E vou jogar aqui onde eu coloquei a cola. E aí é só sacudir bem e esperar secar. O meu ficou secando a noite toda e ficou assim. Eu vou colocar de volta a carga da caneta agora. E a tampa. E tá pronta a nossa caneta com glitter. Para o nosso próximo DIY, a gente vai precisar de papéis coloridos, fita dupla face e uma tesoura. A gente vai selecionar o papel que a gente quer usar. Eu vou usar esse estampadinho aqui de roxo. Virei ele do avesso e aí eu vou colar a fita dupla face com muito cuidado, passando o dedo assim, para não entrar nem um pouquinho de ar. Vou recortar aqui o excesso. E aí é só recortar aqui dos dois lados, bem rente a fita. Super simples, gente. E eu tô viciada nesse DIY, fiz em todos os papéis que eu tinha aqui na minha casa. Eu adorei, dá pra decorar tudo com isso. Pro próximo DIY, a gente vai precisar de esmaltes coloridos, palitos de dente e massa branca pra biscoito.
Eu vou começar moldando aqui a minha massa de biscuit. Eu fiz tipo um triângulo arredondado aqui. Eu vou fazer uma calda de sereia. E vou fazer a parte da base da calda aqui. Ó, ele ficou mais ou menos como eu quero. Eu vou juntar os dois pedaços. Eu achei mais simples fazer dessa forma. Vou apertando aqui. E aí, pra fazer os desenhos, eu tô usando palito. Fazer uns risquinhos aqui, pras nadadeiras. E nessa parte de cima, eu quero fazer tipo as escamas, sabe? Eu comecei fazendo com palito, mas achei que não ficou tão maneiro, então eu resolvi fazer com a minha unha. E eu achei que ficou mais legal. Ó, aí fiz várias escamas, depois uma outra camada. Várias camadas, até chegar lá na pontinha do rabinho do peixinho. E ficou assim, o resultado final. Eu fiz isso dos dois lados, tá, gente? Agora eu vou pegar o pendrive, vou proteger ele e vou ir medindo aqui quanto de biscuit eu quero tirar do meio, com muito cuidado pra não apertar os lados, tá, gente? Até o pendrive caber, até onde eu tô mostrando pra vocês. Ó, o meu já tá pronto, o buraco que eu quero que fique. Eu vou começar a pintar com os esmaltes. Eu vou usar as quatro cores, vou mostrar meio pra vocês a ordem. Vou começar com esse esmalte vermelho. Eu vou pintar bem delicadamente, não vou passar uma camada muito grossa de nenhum deles, já que eu escolhi fazer quatro cores. Olha, depois de seco ele ficou assim. Pintei os dois lados. Não tem problema ter umas falhas, que a gente vai passar outros esmaltes, tá, gente? Não pintei por dentro, só pintei pelos lados de fora mesmo. Vou pintar com um esmalte azul bem brilhante agora. Eu acho que a mistura dessas quatro cores ficou muito legal. Eu testei antes de fazer isso, por isso eu escolhi essas quatro cores. Olha, vou pintar uma camadinha de azul. Agora já tá seco, vou pintar com uma camada de roxo. É um roxinho clarinho bem brilhante, que eu achei lindo pra sereia. Ficou assim, até agora. E pra dar uma finalizada, eu vou pintar esse esmalte aqui, que é um vermelho, mas é mais glitter do que cor, sabe? É mais pra dar um brilho. Vai ficar um rosado assim, meio roxeado com glitter. Olha que lindo ficou, gente. Eu adorei essa cor. Eu pintei os dois lados. Não pintei no buraco onde a gente coloca o pendrive, porque vai ficar tampando. E aí é só encaixar o pendrive para secar, que ele vai ficar bem firme. Ficou uma gracinha, eu me apaixonei por isso. No nosso próximo DIY, a gente vai precisar de um pompom branco, essas miçanguinhas brancas, feltro preto, uma tesoura e cola quente. Esse pompom você pode comprar ou pode fazer, tá, gente? Eu já ensinei a fazer aqui no canal, vou deixar o link aqui embaixo, caso vocês queiram aprender. E aí eu vou começar montando a nossa cabecinha de panda. Vou colocar dois pinguinhos de cola quente aqui e um pinguinho no centro, que vai ser pra fazer os olhos e o nariz. Eu recortei os olhos, o nariz, as orelhas, tudo com feltro preto. É bem facinho, é só você fazer o desenhozinho e ir colando com a cola quente. Muito fácil. Ó, já colei os dois olhos, mais ou menos na mesma altura. E agora eu vou colar o nariz, que é um triângulozinho de feltro. Ó, o meu tá tortinho, é só ir ajeitando. Agora eu vou colar as orelhas na parte de cima da cabecinha dele, na mesma direção assim, pra ficar bem proporcional. Cola assim a base da orelha, ó, pra ela ficar em pezinha. E agora pra finalizar o rostinho dele, eu vou colar a miçanguinha dentro do olho. Eu vou passar bem pouquinho em cola, pra não ficar esses fiapos de cola quente, sabe? Aí é só colar com bastante cuidado, as duas na mesma altura. E tá pronta a nossa cabecinha de panda. Agora eu vou colar ela aqui no topo do lápis com cola quente. Passar bastante cola pra fixar bem. E vou colocar aqui na base da cabeça do panda. Aí é só segurar bem até secar. E fica uma gracinha, gente. Esse é um dos meus favoritos também. Agora pro próximo DIY vai ser bem parecido com aquele que a gente fez com os clipes. Eu vou pegar alguns grampos de grampeador, alguns esmaltes coloridos. E vou pintar aqui o topo, que é a parte que vai aparecer. Só fazer uma camada generosa com todas as cores que você quiser. Eu fiz vermelho, fiz roxo. Vou fazer uma demonstração aqui pra vocês com roxo. É só você tirar o grampo original e colocar o colorido. Vou grampear agora aqui no papel pra vocês verem. Fechar o grampeador. Eu achei que fez toda a diferença. Ficou uma gracinha, olha só. Apertar bem aqui. Pá! Olha que gracinha. Adorei. Pro nosso próximo DIY, a gente vai precisar de papéis coloridos de três cores diferentes. Eu tô usando cartolina, mas pode ser qualquer papel. Um outro papel para encapar, eu usei contact, mas pode ser cartolina também. Lápis, caneta, tesoura, régua. Um caderninho pequenininho. O meu é um daqueles de 48 folhas, foi 60 centavos, bem baratinho. Papelão.
cola quente e cola branca. A gente vai começar recortando o papelão, três pedaços, dois pedaços do mesmo tamanho da capa, um para cada capa, e um pedaço com o mesmo comprimento, mas com metade da largura. Agora a gente vai encaixar dessa forma que eu vou mostrar para vocês. A gente vai colar esses dois que estão do tamanho da capa nas capas e esse outro no meio, assim, fazendo uma distância. Eu vou colar isso com cola quente. Pronto, o meu já tá colado, ó. Fica assim, forma tipo um triângulo. Agora eu vou encapar com esse papel contact para dar um acabamento, tirar esse papelão que tá exposto para ficar mais bonitinho. Ó, o meu já tá encapado agora. Encapei tudo em volta para cobrir bem o papelão. E agora eu vou trabalhar aqui nessa parte com as folhinhas do caderno. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai pegar a régua, vai partir em três pedaços. Eu vou medir com a régua para ficar bem certinho. E eu já medi aqui alguns papeizinhos que vão ficar com a largura desse que esse papel vai ter, né? No caso, esses três. Aí tem 7 rosas, 12 amarelos e 31 azuis. Eu já parti aqui, ó, em três, cortei até o final para ficar uma folha bem separada da outra. E eu vou começar a colar esses papéis coloridos. Esses primeiros papéis, que são 31 papéis, eu vou colar no primeiro papel aqui, nessa primeira fileira de papéis. Aí esse segundo grupinho de papéis, que tem 12, eu vou colar aqui no meio, um em cima do outro, tá, gente? E nesses últimos eu vou colar esse que tem 7. Eu escolhi essas cores, mas vocês podem trocar as cores também, não tem nenhum problema a ordem das cores. Só tem que ser 31, 12 e 7. Aqui tem 31 azuis, 12 amarelos e 7 rosas, como eu falei. E vai acabar sobrando um pouquinho de papel no final, né? Porque o caderno tinha 48 folhas. E aí é só você arrancar essas folhinhas que sobraram e reaproveitar para fazer outra coisa. Agora, para finalizar, eu vou escrever aqui os dias do mês, de 1 até 31, porque tem alguns meses que tem 31 dias. Aqui no meio eu vou escrever os dias dos próprios meses, né, que são 12 meses, vou escrever de 1 a 12. E no final eu vou escrever os dias da semana, segunda a domingo. Eu acho esse calendário de mesa super prático, às vezes você esquece que dia é hoje, qual é o dia da semana. E se você ir rodando todo dia, você nunca vai se perder. Ó, fica assim. Dias da semana. E o nosso último DIY é uma dica de como usar a washi tape. Você vai pegar uma caneta ou um lápis, vai pegar a sua washi tape, eu escolhi essa de bolinhas, de poá, que eu achei muito fofa, e vai colar ao redor do seu lápis ou da sua caneta. Cola bem certinho, se não tiver certinho você pode tirar e botar de novo, que essa cola é bem firme. E aí vai passando assim até cobrir a caneta todinha. E esse é o resultado final da sua caneta personalizada. Fica muito legal com lápis também, gente, eu testei. Não filmei porque eu fiz depois, mas eu gostei bastante. Então, esse foi o vídeo de hoje, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar bastante like, compartilhar com seus amigos para fazer o vídeo crescer bastante. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, não esqueça de se inscrever e ativar as notificações. Você é super bem-vindo aqui no meu cantinho. Um super beijo e até o próximo vídeo.